dia 24. E a gente veio de Albufeira pra Peniche hoje. E vamos passar aqui um pouquinho de tempo. Fomos ali no café e a senhora até nos ofereceu filhoses. Eu acho parecido com um bolinho de chuva, foi muito gostoso. Que tem o campeonato mundial de surf. Estamos indo no mosteiro de batalha. Yeah. Aqui é batalha. Gente, aqui é tão, tão lindo. Acho que é um dos lugares mais bonitos que a gente foi. Gente, ali o nosso café ali. Café Brogueira. Estamos aqui em Batalha, um lugar assim espetacular. Vira aí, amor. Mosteiro de Batalha, né, amor? Mosteiro de Batalha. Mosteiro. É muito lindo. No muito mosteiro. Incrível mesmo. Olha só que lindo, que frio, que maravilhoso. Mostra direito. Mais ou menos, né, amor? Muito lindo mesmo. É um dos lugares mais lindos que eu já conheci. Finalmente chegamos, depois de umas 3 horas andando de carro, e a nossa casinha vai ser essa aqui durante 2 dias. Ah, o senhor da casa, que alugou a casa, disse que tem aqui uma fogueira de Natal. Tô animada. Não me filma, mamãe? Não, mamãe? Filma mamãe? Filmou lá o... Tá ouvindo, amor? Filma não, com essa faca aqui. Sério, aqui, nego? Isso aqui, eu vou te falar a verdade. Isso aqui é um escalabro. Gente, a gente acabou de fazer agora as comidas. Cada um fez uma comida, todo mundo se ajudou. E agora são 10 da noite. A gente tá acordado desde as 2 da manhã, andando, passeando por todo quanto é lado. E tem aqui uma fogueirinha aqui na aldeia. Eu vou mostrar aqui a varanda pra vocês. E dizem que lá no fundo tem tipo uma fogueira muito grande. E se a gente vai dar uma volta ou não. Se a gente não for hoje, amanhã a gente vai. Já jantamos e agora vamos dar ali uma voltinha. Vamos lá. Vamos ali ver a fogueira. Ai, que frio. São 11h30, tá quase meia-noite, quase Natal.